48 quilos, cara, nessa faixa aqui, ó. Quase 150 quilos de força produzida na descida. Na subida, Gidão, olha isso aqui. Pico de força de quase 180 quilos, 179,6. Valeu, garoto, parabéns, viu? Muito bom. Trabalho forte. Mais um sonho que tá se realizando aí, né? Olha que é isso que eu posso fazer, um bom ponto de trabalho. É pegar meu espaço aí e jogar. Vamos, Egito, mais um pouco, mais um pouco, Egito, mais um pouco, mais um pouco, foi, mais, não para. Olha lá, excelente, com uma força só aí, mantém os dentes. Isso. A última. Boa. Muito bom. É, na verdade, aqui é um agachamento, né? A gente nós estamos trabalhando a força dele, né? Potência explosiva. E quando ele desce, esse controle do movimento, a gente está prevenindo fortalecimento, principalmente na questão de prevenção de lesão. Então, o equipamento ele vai adicionando a carga, de acordo com a programação nossa. E o atleta vai controlando esse movimento. Então, conforme ele controla, se ele descer muito rápido, o equipamento tira a carga, ou se não, ele vai adicionando a carga conforme ele vai respondendo ao exercício, à atividade. Tá.
trabalho, pela entrega do treino de ontem, foi fantástico, a gente ficou muito feliz e do nível de profissionalismo, tá? Então a gente vai manter o mesmo princípio, só que o Mano pediu para, ao invés de fazer a grande roda, a gente utilizasse o mesmo tempo para fazer um espaço menor. Só que qual a finalidade, pessoal? Não é um bobinho, tá? Eu preciso tocar e abrir espaço. Tocar e abrir espaço. Não pisar, não tem pisar. Foi. Vamos. Foi. Até dois. Isso, tabela. Tem que ter a tabela. Tem que ter o apoio. Oh!